bailarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás. Y ya no quiero a nadie más. Contigo te quiero pasarla. Mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi, buscaba una así. Delicadas, tudo bom com vocês, gente? Espero muito que sim, seja muito bem-vindo ou bem-vindo para mais um vídeo aqui do canal. Se você me conhece, tá chegando aqui agora, seja muito bem-vinda ou bem-vindo. Eu me chamo Micaela Barros, né? E eu tô muito, muito feliz, gente, pelo carinho de vocês. Tô muito, muito grata, né? Todos os dias vocês estão aqui comentando o vídeo, né? Deixando um like, compartilhando. Muito, muito obrigada pelo carinho, né? E como vocês já viram aí no início do vídeo, já comecei malhando, né? Já pegando firme, né? Na malhação, já tomei água de coco, já tomei o banho, levei as crianças pra escola, né? Hoje o dia tá bem corrido, já desutado, né? Quem cedo madruga, Deus ajuda, né? Então, vou estar fazendo feijãozinho na lenha, né? Quem me conhece aqui do canal sabe que eu gosto de estar cozinhando na lenha, porque meu bujão tá cheio, graças a Deus, né? Porque eu gosto mesmo de fazer feijãozinho na lenha. Fica um gosto bem diferenciado e eu amo, né? Vou estar lavando geladeira, tem recebido pra abrir também. Muito, muito obrigada, né? Eu procurei aqui no Instagram o nome dela, mas eu não tá. Aí você que me deu, mandou esse recebido, minha amiga. Você deixa seu nome aí, que no próximo vídeo já mando um super beijão pra você, tá certo? Então, espero muito que vocês gostem do vídeo de hoje, gente. Se gostar, não se esquece. Deixa bastante like no vídeo. Se inscreve no canal se você não for inscrito. Ativa as notificações e me segue lá no Instagram, tá certo? Que lá eu posto vários vídeos, um pouco assim do meu dia a dia, tá certo? E eu tô muito feliz pelo carinho de vocês e pela companhia. Então, bora se bora pra mais um vídeo. Fica pronto, meus amores, tá aqui feijãozinho na lenha, o melhor, né, que eu amo.
nací y por fin te conseguí. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Y ahora en mi corazón tú estás y ya no quiero a nadie más. Contigo bien quiero pasarla, mamacita, vámonos de fiesta. Desde que te vi buscaba una así. Desde que te vi buscaba una así.
Pronto, meus amores, fazer um suquinho aqui, ó. De maracujá, que a gente já tá aqui em cima, né, Kelvin? Chegou da escola, tomou um banhozinho. Pronto, meus amores, ó, almocinho, graças a Deus, tudo pronto, ó, feijão, ó, tá vendo, gente? Feijãozinho, aqui macarrãozinho, carne assada e batatinha frita, gente, ó, graças a Deus. E o suco de maracujá tá na geladeira, né, como tá o almoço das crianças agora, e vou dar o almocinho aí pra poder mostrar o recebido aqui, ó. Graças a Deus, né? E bênção. O que nunca falta na mesa, né, gente? De vocês, nem um feijãozinho, nem um arrozinho, nem uma carne assada, nem uma batata frita. Que Deus abençoe o alimento aí de vocês. Eu vou botar o almoço das crianças. Pronto, meus amores, por enquanto que as crianças estão ali almoçando, né, estão papando, graças a Deus, né. Vou estar abrindo aqui esse recebido aqui maravilhoso que chegou, que eu mostrei lá na comunidade pra vocês, vou estar abrindo agora, né. Que a pessoa aqui tem que aproveitar, gente. Quando o vizinho for um pouquinho de silêncio, a pessoa tem que aproveitar logo, porque desde manhã zoada demais aqui, gente, né. Mas isso aí não entristece não, isso aí só dá só mais força de lutar, né. Vem aqui com cuidado. Ah, eu não sei quem foi que mandou, minha linda. Se você que mandou aqui esse recebido aqui, abençoado, você bota lá nos comentários que no próximo vídeo eu vou estar mandando um beijão pra você, tá certo? Gente. Ah, Se terminou de memer, foi? É um presente, minha gente.
presente. E é pra Sara. Ó. Que boneca mais linda, gente. Tá vendo? Pop Joy. Olha! Tá abrindo aqui. Tá abrindo aqui com vocês, ó. Dois copinhos da princesa. Ficam pra ela e um pra Yasmin, gente. Eu não vi nem não, gente. Copinho pra ela e pra Yasmin, ó. Aí veio um... Eu acho que aqui é umas cartinhas. Deixa eu ver. É uma cartinha assim, ó. Vamos ler aqui, ó. Aproveite seu presente e parabéns pelo seu aniversário. Deus abençoe cada dia mais. Curta seu presente de Patrícia Balbi e Marcelo. Muito obrigada, Patrícia Balbi. Dá um beijão pra ela, Sara. Obrigada. Outra bonequinha, ó. Olha, graças a Deus, né? E esses copinhos aqui é bem bonitinho também, ó. Quando a irmã dela vir tomar um guaraná e tomar as duas juntas, gente. Copinho bem bonitinho da princesa. Chave. Quer abrir? Uhum. Olha o gostinho. Ô, oh, minha linda, é, se você estiver vendo um... Eu acho que não é dela, não. Okay. Eu tô achando que não é dela, não. De quê? Essa Patrícia Balbi não mandou uma mulher passar. Eu tô achando que você queria. Será? Não sei. É, calma. Aqui, ó, gente. Que bonequinha bonitinha. Ai. Que boneca linda, né? Bonitinha, né? Isso aqui é uma lindeza, olha. Ó, parece uma nenenzinha de verdade, ó. A mãozinha chega é bem molinha assim, né, gente? Ó. Pezinho, isso é bonequinha boa, Lulu. Graças a Deus, muito obrigada. Chupetinha, ó. Só tira assim, ó. Bota a chupetinha. Pra quem tinha o ursinho e brinquedinho de pano, né? Isso aqui é o quê? Uma benção, não é? Então peço muito obrigada ali a Patrícia, a Balbi e a Marcelo. Obrigada. Dois anjos que Deus bota na vida da gente. Então a gente tem que sempre agradecer, né? Com amor e carinho. Obrigada. Muito, muito obrigada a vocês de coração. Fico muito grata pelo carinho que vocês têm pelo meu filho e pela gente, tá certo? Fico muito feliz e Deus mande chuva de bênção pra vida de vocês, tá certo? Cada dia mais, cada vez mais. Vocês são as pessoas maravilhosas. Eu só tenho que agradecer a Deus. Muito obrigada, minha linda. Muito, muito obrigada mesmo. Sarinha tá ali feliz. E aqui, ó. É um... Olha, a bonequinha tem até certidão de nascimento. Que chique. Cadê? É aqui, ó. Vou tirar aqui com o maior carinho aqui pra... Olha, a bonequinha tem certidão de nascimento, olha. Aí aqui, ó, dá pra botar o nome da bonequinha aqui, nome, a data de nascimento, a hora, nome da mamãe, cidade, hospital, peso, menina, menina. E aqui é o teste do pezinho, ó, gente. Ó. Que chique aqui, ó. Tá dizendo, gente, também. Vem a chupetinha. E o certidão de nascimento. Que chique. Essas bonecas. Esses copinhos aqui, ó. Show de bola. E eu vou guardar. Está brincando, né? E tu? Pronto, minhas lindas. Terminei, mostrei o recebidinho. Muito, muito obrigada, viu, amiga, pelo seu carinho. Ele ser recebido maravilhoso. Vocês são maravilhosos. Sou muito, muito grata a Deus por tudo, tá certo? E eu vou encerrando por aqui com vocês, né? É, a casinha tá tudo limpinha, organizadinha. Minha ali tá ali, Sarinha tá ali, brincando ali, né? E eu tô muito, muito grata mesmo, gente, por tudo, tá certo? Espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se gostou do vídeo, não se esquece. Deixa muito like no vídeo. Compartilha esse vídeo bastante. Pra tá chegando mais e mais pessoas. E o YouTube tá recomendando, tá certo? Um grande beijo, fiquem com Deus, até os próximos vídeos. Tchau.
Música.